grande número de botafoguenses compareceu na tarde do último domingo no Salão da Velha Guarda, aqui em Ribeirão Preto, para a terceira edição no Boi do Rolete do Pantera. O evento, que vem se tornando uma das principais festas de confraternização da família Tricolor, também é uma fonte de renda para o clube. Após o farto almoço, começou o tradicional leilão de prendas, com destaque para camisetas usadas pelos jogadores nos jogos do título da Série D, medalhas e faixas da competição e também diplomas de chefe de delegação, o que dará ao torcedor que arrematou o direito de viajar com a delegação botafoguense para jogos durante o Paulistão. E a gente fica muito feliz que onde tem botafoguense, significa que tem gente boa, tem gente comemorando uma conquista difícil, um título inédito na nossa torcida, e nós vamos continuar comemorando sim, porque para nós nada é fácil. Essa é a história do Botafogo. Então, torcedor Botafogo, comemore, teremos um ano difícil em 2016, mas contamos com a ajuda de todos. Seja botafonáticos, ajude o Botafogo a ter uma boa disputa no Campeonato Paulista e, se Deus quiser, ascender da Série C para a Série B ainda em 2016. A gente acredita muito que muitos dando pouco, a gente consegue encaminhar as coisas dentro do clube. Esse Boi do Rolete, os recursos que a gente obtiver serão para pagar a premiação do título aos jogadores, conforme nós prometemos aos nossos atletas. Nós queremos que dia 14, quando retorna ao trabalho, o Botafogo pague a premiação pelo título. E você pode olhar que as mulheres também não estão ficando bravas. Os caras estão dando lance alto e as mulheres não estão bravas, que também elas estão felizes pelo que o Botafogo conseguiu esse ano. Maravilha! Estou muito feliz. Realmente esse título veio consagrar todo um trabalho de todas essas diretorias, né? Desde o Luiz Pereira, Virgílio, Silvio Martins, Gustavo Assede, Baris, e agora o Gersin coroou com chave de ouro toda essa reconstrução do Botafogo. Eu jamais iria me afastar do Botafogo, mesmo porque aquela disputa acabou no momento em que terminou o pleito, certo? Eu não me acho um perdedor, muito pelo contrário. O Botafogo ganhou e a prova está aí que nós somos campeões. E eu também ganhei, porque na verdade eu formei meu nome no Botafogo, quero continuar a ajudar e quero ficar sempre presente aqui. E sempre que precisar de mim, podem contar. Eu participo de todas as atividades promovidas pelo Botafogo. Sempre é uma grande festa, é uma grande confraternização. A gente reúne toda a torcida, diretoria. É muito bom estar aqui. Esse evento gera receitas que facilita o clube a formar um bom time, manter o pagamento em dia. Isso é muito importante. A gente que participou ano passado dessa mesma festa, infelizmente a gente estava triste que nós perdemos a final contra o Santo André. Passados um ano, como o mundo deu volta, hoje a gente está na Série C, no Campeonato Paulista da Primeira Divisão. Esse ano foi tudo de bom para nós. Alegria é inenarrável, é um campeonato que a gente vem gloriar todo o trabalho, né, de 5 anos, 6 anos que o Botafogo vem fazendo, cada vez crescendo mais, e essa diretoria pé quente nos brindou com esse título maravilhoso, né? E aquela cena do Alambrado mostra bem isso. Depois, quando o juiz apitou, foi uma extravasão, o
uma alegria sem fim e daí só comemoração com os amigos, né? Maravilhoso, João. Maravilhoso. Uma festa que não acaba mais, né? Bom, espero que o ano que vem a gente consiga um novo acesso e vamos prestigiar o Botafogo, nosso time do coração. Não dá pra viver sem o Botafogo, né? É uma alegria só. É um prazer estar realizando esse terceiro Torneio Bonito e digo pra vocês, viva o Botafogo!